E um badejo. Qualquer dúvida, vocês podem perguntar. Vocês estão entrando em frenesi. Deixa eu ficar aqui. Vem de jeito. Fica a sombra aqui. Tem sombra, gente. Vai dar o peixe pra onde, né? Aí ela fica olhando qual que ela vai dar. Como que ela sabe quem é? Ó. Viu? Olha assim, que fome. Viu? Olha lá, olha lá.